Ferimentos oculares são a causa prevenível de perda da visão mais comum. E dentro desse contexto, a gente vai estudar mais em profundidade alguns pontos relacionados ao olho, a formas de atingir o olho e o que acontece no olho e no entorno dele quando esses golpes são executados. Bom, o Chidoen Francisco vai falar sobre as questões médicas. Eu vou tratar mais sobre as questões físicas da ótica, a própria ótica do olho, as questões estruturais, as questões biomecânicas e elásticas do crânio e alguns pontos mais onde que essa estrutura se encontra mais rígida. E dentro desse Science Behind the Scenes vamos ter uma participação extra da bióloga Seitoana Rezende, que vai tratar sobre alguns aspectos pós-traumáticos relacionados a lesões na face. Seguindo então, como sempre, importante entender a anatomia das estruturas para entender até a física delas e como os ataques chegam, o que eles alcançam, onde eles podem ou não atingir. Então, para começarmos, é importante entender como o crânio envolve os olhos, ou seja, qual o formato, qual a arquitetura das órbitas, das cavidades orbitais. Essas cavidades orbitais, elas são formadas pelos principais ossos da face, pelos maiores ossos da face, que são o osso frontal, que é esse osso da testa, os ossos zigomáticos, que são os conhecidos como os ossos da bochecha, apesar de ficarem nas maçãs do rosto, as maxilas, que são os ossos da parte superior da boca, o osso esfenoide, que é um osso um pouco mais difícil de localizar, já que ele é um osso central no cérebro, no crânio, perdão, mas que se manifesta no exterior, nas têmporas e no interior das órbitas. Então, esses ossos, assim como alguns outros, mas esses em especial, formam a cavidade orbital, as suas paredes. Essa cavidade orbital, ela é semisférica, mas ela tende a formar uma espécie de cone.
E o olho, como a gente imagina, é praticamente esférico. Ele não é absolutamente esférico, mas é quase, e se encaixa dentro dessa cavidade. Partindo daí, já podemos entender um ponto muito importante. O olho não preenche completamente a cavidade orbital. Além do olho, nós temos vários músculos, em especial aqueles responsáveis pela movimentação do olho, que são chamados músculos extrínsecos do olho. Nós temos alguns nervos responsáveis pela inervação tanto do olho quanto desses músculos, sensitiva e motora, assim como da pálpebra, e temos tecido conjuntivo, tecido adiposo inclusive, que serve como preenchimento e como estrutura de, até de amortecimento dentro dessa cavidade. Então, além dessa localização do olho dentro da cavidade orbital, é importante entender como isso protege o olho. Existem essas estruturas moles e musculares ao redor do olho que servem, que podem funcionar como estruturas que absorvem impacto. E além disso, as estruturas ósseas, é claro. Elas envolvendo quase que completamente o olho, exceto pela parte que de fato vê, que podemos ver, protegem o olho de impacto, de fragmentos, de qualquer coisa que tente alcançar o olho. Mas, ainda assim, na parte anterior ou frontal, o olho está exposto, mas o esqueleto, o crânio, continua protegendo ele, tanto nessa proeminência óssea acima do olho, quanto na proeminência óssea abaixo do olho, temos estruturas que protegem o olho, de forma que quando fazemos, por exemplo, isso, não atingimos o olho, isso, não atingimos o olho. Dessa forma, o olho está, na verdade, bem protegido, apesar de ser uma estrutura muito frágil. E chegamos ao olho propriamente dito. O olho é uma estrutura, como já disse, praticamente esférica, que poderia ser descrito como uma esfera repleta de um líquido gelatinoso, que é gelatinoso devido às suas propriedades e aos elementos que o compõem, e envolta por diversas camadas que o revestem e que o dão forma. De fora para dentro, a primeira camada que temos é chamada de esclera, que é essa parte branca do olho que a gente enxerga. A esclera é a parte mais rígida do olho e é contínua com as membranas que revestem o cérebro. Então, de forma muito interessante, essa estrutura vem desde o encéfalo e continua envolvendo o nervo óptico até chegar no olho, no bulbo ocular, e formar a esclera. Então, é uma estrutura rígida e que dá forma ao olho, e também é responsável pela maior parte da sua resistência. Quando vamos adentrando, temos camadas vasculares e, por fim, a camada que o reveste por dentro, que é a retina, que além disso, é a camada responsável pela fotossensibilidade do olho. É a camada sensível, de fato, do olho, que nos permite o sentido da visão. Esse líquido que preenche o olho é chamado humor vítreo e é composto, em sua maior parte, de água, como vai ser dito adiante. Além do humor vítreo, e separando da câmara seguinte, nós temos a lente do olho, que é chamado cristalino. O cristalino é uma lente de forma impressionante, composta de fibras colágenas e ainda assim transparente. É uma organização bastante complexa e precisa dessas fibras que permite isso. Ela muda de forma e permite que ajustemos o foco da visão a objetos em distâncias diferentes. Além dela, temos outra câmara, repleta de humor aquoso. Esse humor aquoso, de forma irônica, tem menos água do que o humor vítreo, mas recebe esse nome. E anteriormente, essa câmara é limitada pela córnea. A córnea é a parte do olho que vemos quando olhamos para a íris. Ela está anterior à íris. Nós não enxergamos ela porque ela é transparente. E ela é transparente, mais uma vez, devido à sua configuração de fibras colágenas e ao seu estado de hidratação, que é, na verdade, o que a difere da esclera, que seriam estruturas contínuas, mas com essas características diferenciadas devido às suas funções diferentes.